Começa agora o programa da Maria Prefeita. Melo promete muito e entrega pouco. Prometeu pelo menos 20 creches funcionando até as 23 horas. E não cumpriu. Creche para todas as crianças, de 0 a 3 anos, também não cumpriu. E a responsabilidade é do prefeito. Se o prefeito não cumpre o que promete, mude de prefeito. Está faltando vaga em creche na cidade. E a gente sabe como resolver. Nós vamos alugar nas comunidades casas que possam ser transformadas o mais rápido possível em lugares que tenham vaga para as crianças. Vamos fazer mutirão de cadastros para diminuir até zerar a vila de vagas nas creches. E vamos fazer isso com a rede conveniada e com a rede própria, garantindo qualidade e atendimento para todas as crianças. Palavra de mulher, de mãe e de Maria. Amigos e amigas de Porto Alegre, aqui é o Edgar Preto. Conheço a Maria e tenho orgulho de caminhar ao seu lado. Uma mulher de coragem, diálogo e de responsabilidade. Agora, Maria do Rosário, junto com o presidente Lula, será prefeita da reconstrução de Porto Alegre. Conheço os caminhos de Brasília. Tenho diálogo com o governo federal e estadual. Tenho a garra e a experiência necessárias para ao teu lado e ao lado do presidente Lula mudar a nossa cidade para melhor. Vamos criar a Secretaria Municipal para a Pessoa Idosa e o Programa de Incentivo e Atividade Física de Idosos e Idosas. Garantir os medicamentos de uso contínuo na casa das pessoas que são acamadas, com mobilidade reduzida, pacientes especiais de um modo geral. O nosso objetivo é que a vida possa ser vivida com muita dignidade, trabalhando com as pessoas a partir das suas necessidades e valorizando muito o conhecimento de cada pessoa idosa. Amo Porto Alegre, tenho orgulho da minha cidade e sei que ela pode ser melhor. Ah, Maria, minha prefeita de ação e coração. Ah, Maria, eu vou com fé, união e reconstrução.